Olá, graça e paz, povo de Deus, em mais esse dia de live. Hoje nós vamos terminar o dia de ontem, que ficou faltando um capítulo, e nós vamos começar 225 dias do plano de leitura cronológico da Bíblia. Então, eu avisei, tem alguns minutinhos, mais ou menos 8 minutinhos, que nós iríamos começar. Então, nós vamos estar começando agora. Como eu disse, eu estou em Natal, estou longe. É mais difícil, né? Quando a gente está na casa de outras pessoas, né? Diferente de eu estar no meu escritório. Mas eu não quero parar o plano. Então, eu vou começar agora, ok? Se alguém viu aí e já quiser entrar, seja bem-vindo, né? Se você, às 11 horas, abrir e encontrar nossa live lá, pode entrar, tá bem? Que você vai ser bem-vindo a ouvir a palavra. Então vamos lá, é hoje terminando o dia de ontem, capítulo 23. Então vamos orar primeiro, tá bom? Senhor Deus e Pai, em nome de Jesus, eu quero apresentar ao Senhor essa live que completa 225 dias do plano de leitura. E quero pedir a sua bênção. A bênção sobre nossos ouvintes, sobre aqueles que estão entrando agora, precisando antecipar e um pouco mais de tempo, devido, Senhor, aos nossos irmãos, minha irmã e meu irmão que estão aqui e que precisam, né, desse tempo de descanso. Então, eu quero abençoar essa casa e eu quero abençoar os nossos leitores e todos os que estão entrando, sejam bem-vindos em nome de Jesus Cristo. Eu oro abençoando teus servos, em nome de Jesus. Amém. Então vamos lá, capítulo 23 de Jeremias. Essas profecias, essa agora que nós vamos ler, é contra os maus pastores, que diz assim: ai dos pastores que destroem e dispersam as ovelhas do meu pasto, diz o Senhor. Portanto, assim diz o Senhor, o Deus de Israel, a respeito dos pastores que apacentam o meu povo: vocês dispersaram as minhas ovelhas e as afugentaram e não cuidaram delas, mas eu tratarei de castigar vocês, paz do Senhor Moacir, por causa das maldades que praticam, diz o Senhor. Gente, já estamos lendo o capítulo 23 de Jeremias, que era do dia de ontem, mas aqui as pessoas já estavam dormindo. Então, estou lendo capítulo 23, agora no verso 3. Eu mesmo recolherei o remanescente das minhas ovelhas de todas as terras onde as tiver dispersado, e as farei voltar aos seus apriscos, e serão fecundas e se multiplicarão. Porém, sobre elas, pastores que as apacentam, e elas jamais terão medo, nem ficarão assustadas, nem uma delas faltará, diz o Senhor. Eis que vem dias, diz o Senhor, em que levantarei a Davi um renovo justo, e como rei que é, reinará. Agirá com sabedoria e executará o juízo e a justiça na terra. Nos seus dias Judá será salvo, e Israel habitará seguro. E este será o nome pelo qual será chamado Senhor Justiça Nossa. Portanto, eis que vem dias, diz o Senhor, em que nunca mais dirão, tão certo como vive o Senhor que tirou os filhos de Israel da terra do Egito. Mas sim, tão certo como vive o Senhor que tirou e trouxe a descendência da casa de Israel da terra do norte e de todas as terras para onde os tinha dispersado, e habitarão na sua própria terra. Os que estão chegando agora, estou lendo o capítulo 23 de Jeremias, que ficou faltando ontem para poder dar sequência. Seja bem-vindo, Pedrina, Ares e Valéria. Agora, verso 9 do capítulo 23, que fala contra os falsos profetas. A respeito dos profetas, o meu coração está partido dentro de mim. Todos os meus ossos estremecem.
Sou como um homem embriagado e como um homem vencido pelo vinho por causa do Senhor e por causa das suas santas palavras. Porque a terra está cheia de adúlteros e chora por causa da maldição divina. Os pastos do deserto estão secos, porque o modo de vida deles é mau e o seu uso da força não é reto. Pois tanto o profeta como o sacerdote estão contaminados, até na minha casa achei a sua maldade, diz o Senhor. Portanto, o caminho deles será como lugares escorregadios na escuridão para o qual serão empurrados e na qual cairão. Porque trarei sobre eles a calamidade, o ano da sua punição, diz o Senhor. Nos profetas de Samaria vi algo que causa desgosto. Profetizaram por Baal e fizeram o meu povo de Israel andar errante. Mas nos profetas de Jerusalém vejo coisa horrenda. Cometem adultério, andam com falsidade e fortalecem as mãos dos malfeitores para que não se convertam da sua maldade. Para mim, todos eles se tornam como Sodoma e os moradores de Jerusalém como Gomorra. Portanto, assim diz o Senhor dos Exércitos a respeito dos profetas. Eis que os alimentarei com absinto e lhes darei de beber água envenenada. Porque dos profetas de Jerusalém se derramou a impiedade sobre toda a terra. Ou seja, isso é sério, gente. Olha isso. É o povo de Deus que conhece a palavra, que conhece o caminho, que conhece o poder de Deus, quem leva a luz às trevas. Quando o povo de Deus se corrompe, significa que sobre toda a terra a impiedade é derramada. Olha isso. Verso 16. Assim diz o Senhor dos Exércitos. Não deem ouvidos às palavras dos profetas que profetizam entre vocês e que os enchem de falsa esperança. Falam as visões em seu coração, não o que vem da boca de Deus. Fala o que a mente produz, o que a mente quer, mas não o que realmente vem da boca de Deus. Dizem continuamente aos que me desprezam: o Senhor disse, vocês terão paz, e a todos os que andam segundo a dureza do seu coração dizem, nenhum mal lhes sobrevirá. Porque quem esteve no conselho do Senhor e viu e ouviu a sua palavra? E quem esteve atento à sua palavra e a ouviu? Eis a tempestade do Senhor, o furor saiu, e um vendaval passou sobre a cabeça dos ímpios. A ira do Senhor não se desviará até que ele execute e cumpra os desígnios do seu coração. Nos últimos dias vocês entenderão isso claramente. Não mandei esses profetas, mas eles foram correndo. Não lhes falei, mas eles profetizaram. Mas se tivessem estado no meu conselho, teriam anunciado as minhas palavras ao meu povo e o teriam feito voltar do seu mau caminho e da maldade de suas ações. Sou eu Deus apenas de perto, diz o Senhor, e não também o Deus de longe? Pode alguém se ocultar em esconderijos de modo que eu não veja? Diz o Senhor, não. Encho eu os céus e a terra? Não encho eu os céus e a terra? Diz o Senhor. Tenho ouvido o que dizem aqueles profetas proclamando mentiras em meu nome, dizendo, sonhei. Sonhei. Até quando acontecerá isso? No coração dos profetas que proclamam mentiras, que proclamam só o engano do próprio coração. Até quando tentarão fazer com que o meu povo se esqueça do meu nome? Por meio dos sonhos que contam uns aos outros, assim como os pais deles se esqueceram do meu nome por causa de Baal. O profeta que tem um sonho, conte-o como um simples sonho. Mas aquele que em que está a minha palavra, fale a minha palavra com verdade. O que é que a palha tem a ver com o trigo? Diz o Senhor.
Não é a minha palavra como fogo, diz o Senhor, e como um martelo que despedaça ou que esmiúça a penha? Portanto, eis que eu sou contra esses profetas, diz o Senhor, que roubam as minhas palavras uns dos outros. Eis que eu sou contra esses profetas, diz o Senhor, que pregam a sua própria palavra e afirmam. Ele disse: eis que eu sou contra os que profetizam sonhos mentirosos, diz o Senhor, e os contam, e como as suas mentiras e leviandades fazem o meu povo andar errante. Eu não os enviei, nem lhes dei ordem alguma, e eles não trazem nenhum proveito a este povo, diz o Senhor. Quando, pois, este povo, um profeta ou um sacerdote perguntar: você, Jeremias, qual é a sentença pesada do Senhor? Responda: vocês são o peso, e eu os lançarei fora, diz o Senhor. Né? Então, vou dar uma paradinha só para explicar que a sentença agora de Deus é contra os profetas. Quem eram os profetas? Eles eram os arautos do Senhor, eles eram o porta-voz do céu. Eles falavam o que ouvia da parte de Deus. Aí Deus manda Jeremias dizendo: Deus está bravo, porque os sacerdotes estão pecando, os profetas estão pecando e o povo está pecando. E se vocês não se arrependerem e voltarem atrás, o Senhor virá, a sua ira será derramada e vocês serão destruídos. Mas os profetas mentirosos ficavam dizendo: não, não é verdade. Não é assim que diz o Senhor. Deus diz de tal forma, tal forma, tal forma, tal forma. E aí o que que acontece, gente? O Senhor disse que o povo ia procurar Jeremias e dizer: qual é, Jeremias, a sentença pesada do Senhor? Porque todos, né, profetas estão profetizando coisa tranquila, leve. E aí ele diz assim, ele manda Jeremias, né, responder assim: vocês são o peso e eu os lançarei fora. Uau, né? Então vamos lá no verso 34. E se um profeta, um sacerdote ou alguém do povo disser: sentença pesada do Senhor, castigarei esse homem e a sua casa. Em vez disso, cada um deveria perguntar ao seu companheiro e ao seu irmão: o que o Senhor respondeu? O que foi que o Senhor falou? Mas nunca mais vocês devem fazer menção das palavras sentenças pesadas do Senhor, pois o que se tornará um peso para alguém é a própria palavra que ele falou. Porque vocês torcem as palavras de Deus, do Deus vivo, do Senhor dos Exércitos, o nosso Deus. O que você deve perguntar a um profeta é: o que foi que o Senhor lhe respondeu? O que foi que o Senhor falou? Mas, porque vocês dizem sentença pesada do Senhor, assim diz o Senhor, porque vocês continuam a usar as palavras sentença pesada do Senhor, quando eu lhes havia proibido de fazer isso, eu os levantarei, os lançarei fora da minha presença, tanto vocês como a cidade que dei a vocês e a seus pais. Porei sobre vocês perpétuo desprezo e eterna vergonha, e que jamais serão esquecidos. Amém. Amados, nós terminamos nesse minuto o capítulo 23. Aliás, estamos terminando, né? Ainda falta aqui. É, o capítulo 23, deixa eu ver aqui, deixa eu ver se eu terminei, gente. Para eu não errar aqui com você. Isso, terminei. Nós vamos agora para o capítulo 24, amém? Que diz assim, presta aí atenção comigo. A visão dos dois cegos... Desculpa, a visão dos dois cestos de figos. O Senhor me mostrou dois cestos de figos postos diante do templo do Senhor. Isso aconteceu depois que Nabucodonosor, rei da Babilônia, levou para cativeiro Jeconias, filho de Joaquim, rei de Judá. As autoridades de Judá, os artífices, os ferreiros, ele os levou de Jerusalém à Babilônia. Um cesto tinha figos muito bons,
como os figos do começo da colheita, mas o outro tinha figos ruins, que eram tão ruins que não se podiam comer. Então o Senhor me perguntou: o que você está vendo, Jeremias? E eu respondi: figos. Os figos bons são muito bons e os figos ruins são muito ruins, e tão ruins que não se pode comer. Então a palavra do Senhor veio a mim dizendo: assim diz o Senhor, o Deus de Israel: os exilados de Judá que eu enviei deste lugar para a terra dos caldeus são como esses figos bons. Olha isso. Os exilados de Judá que eu enviei deste lugar para a terra dos caldeus são como esses figos bons. Olharei para eles favoravelmente e os trarei de volta para esta terra. Eu os edificarei e não os destruirei. Plantarei e não os arrancarei. Eu lhes darei um coração para que me conheçam, para que saibam que eu sou o Senhor. Eles serão o meu povo e eu serei o seu Deus, porque se voltaram para mim de todo o seu coração. Como se rejeita os figos ruins, que são tão ruins que não se pode comer, assim tratarei Zedequias, rei de Judá, diz o Senhor. E os seus oficiais e o restante de Jerusalém, tanto os que ficaram nesta terra como os que moram na terra do Egito, farei deles um motivo de espanto, uma calamidade para todos os reinos da terra. Em todos os lugares para onde os dispersei, serão objeto de deboche, de provérbio, de escárnio e de maldição. Enviarei contra eles a espada, a fome e a peste, até que desapareçam da terra que lhes dei, eles e seus pais. Capítulo 25. Aqui Deus estabelece, Deus determina o tempo de cativeiro, 70 anos, que depois lá adiante nós vamos ver em Daniel, né, como que esse período passa a ser resgatado. Vamos até, tem chão, né? A palavra que veio a Jeremias a respeito de todo o povo de Judá, no quarto ano do reinado de Joaquim, filho de Josias, rei de Judá, que era o primeiro ano do reinado de Nabucodonosor, rei da Babilônia, o profeta Jeremias anunciou a todo o povo de Judá e a todos os moradores de Jerusalém, dizendo: durante 23 anos, desde o 13º ano do reinado de Josias, filho de Amon, rei de Judá, até hoje, a palavra do Senhor vem vindo a mim e sempre de novo eu a tenho anunciado a vocês, mas vocês não escutaram. Também, sempre de novo, o Senhor enviou os seus servos, os profetas, mas vocês não escutaram, nem inclinaram os ouvidos para ouvir quando eles diziam: convertam-se agora, cada um de vocês, do seu mau caminho e da maldade das suas ações, e vocês habitarão na terra que o Senhor deu a vocês e a seus pais, desde o tempo antigo e para sempre. Não sigam outros deuses para os servir e adorar. Nem me provoquem a ira com as obras de suas mãos, e então lhes farei mal, não lhes farei mal algum. Mas vocês não deram ouvidos, diz o Senhor. Pelo contrário, me provocaram a ira com as obras de suas mãos para o próprio mal de vocês. Portanto, assim diz o Senhor dos Exércitos: visto que vocês não escutaram as minhas palavras, eis que mandarei buscar todas as tribos do norte, diz o Senhor, e também Nabucodonosor, rei da Babilônia, meu servo, porque Deus está chamando ele de servo, se afinal de contas, né, ele é ímpio. Deus está chamando ele de servo porque ele há de ser um instrumento de juízo na mão de Deus para com os filhos de Israel, para com a casa de Israel, pelo mal, né, que Israel fez não obedecendo ao Senhor.
Mandarei então buscar, diz o Senhor, Nabucodonosor, rei da Babilônia, meu servo, e os trarei contra esta terra, contra os seus moradores e contra todas essas nações ao redor, e os destruirei totalmente. Farei deles um objeto de horror e de vaias, ruínas perpétuas. Farei cessar entre eles o som das festas e da alegria, a voz do noivo e a voz da noiva, o ruído das pedras do moinho e a luz das lamparinas. Toda esta terra virá a ser ruína, objeto de horror, e estas nações servirão o rei da Babilônia durante 70 anos, gente. Olha isso. Acontecerá, porém, que quando se cumprir os 70 anos, castigarei o rei da Babilônia e aquela nação, a terra dos caldeus, por causa de sua iniquidade, diz o Senhor. Farei deles ruínas perpétuas. Farei com que se cumpram sobre aquela terra todas as minhas sentenças que proferi contra ela, tudo que está escrito neste livro que Jeremias profetizou contra todas as nações. Porque também eles serão escravos de muitas nações e de grandes reis, e assim lhes retribuirei segundo os seus feitos e segundo as obras das suas mãos. Ou seja, o povo que foi juízo sobre Israel também será julgado. Verso 15. Porque assim me disse o Senhor, o Deus de Israel: pegue o cálice do vinho do meu furor que está em minha mão e faça que bebam dele todas as nações às quais eu os enviar. E elas beberão, ficarão tremendo e enlouquecerão por causa da espada que eu enviarei para o meio delas. Peguei o cálice da mão do Senhor e dei de beber a todas as nações aos quais o Senhor me tinha enviado. Jerusalém, as cidades de Judá, os seus reis, as suas autoridades, para fazer deles uma ruína, objeto de horror, de vaias e de maldição, como hoje se vê. Faraó, rei do Egito, e seus servos, as suas autoridades e todo o seu povo, todo misto de gente, todos os reis da terra de Uz, todos os reis da terra dos filisteus, Asquelon, Gaza, Ecrom, e o que resta de Asdod, Edom, Moab e os filhos de Amon, todos os reis de Tiro, todos os reis de Sidom e os reis das terras da Leimar, Dedã, Temá, Bus e todos os que cortam os cabelos nas têmporas, todos os reis da Arábia, todos os reis do misto de gente que habita no deserto, todos os reis de Zinri, todos os reis de Elão e todos os reis da Média. Todos os reis do norte, os de perto, os de longe, um após outro, e todos os reinos do mundo sobre a face da terra, e depois deles o rei da Babilônia. Então você lhes dirá: assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel: bebam, fiquem bêbados e vomitem. Caiam e não mais se levantem por causa da espada que eu estou enviando para o meio de vocês. Se recusarem pegar o cálice que está em sua mão, Jeremias, e não quiserem beber, então diga-lhes: assim diz o Senhor dos Exércitos, vocês terão de bebê-lo. Pois eis que eu começo a castigar na cidade que se chama pelo meu nome. Como vocês podem pensar que ficarão impunes? Olha a justiça de Deus. Ele manda Jeremias fazer um ato profético, que é pegar um cálice da mão de Deus, levar as nações inimigas, as nações que fazem mal a Israel, e eles têm de beber. E se eles falarem: não vou beber, o Jeremias deveria dizer: vocês vão beber, vocês terão de beber. E aí ele explica o porquê. Pois eis que eu começo a castigar na cidade que se chama pelo meu nome. Portanto, ou seja, eu começo o castigo na cidade que se chama pelo meu nome, que é o povo de Israel. Ele falou: como vocês pensam, né, vocês que nem me seguem, que vocês ficariam impunes?
não ficarão impunes, porque eu chamo a espada sobre todos os moradores da terra, diz o Senhor dos Exércitos. Você, Jeremias, profetize contra eles todas essas palavras e diga-lhes: o Senhor lá do alto rugirá e da sua santa morada fará ouvir a sua voz. Rugirá fortemente contra o seu povo com brados, contra todos os moradores da terra, como eia dos que pisam as uvas. O estrondo chegará até os confins da terra, porque o Senhor tem uma controvérsia com as nações, entrará em juízo contra toda a humanidade e entregará ímpios à espada, diz o Senhor. Só lembrando aqui, gente, que Deus está falando num momento pontual na história de Israel, para que comece os 70 anos de juízo de Deus, e que depois todos os povos que nunca se inclinaram diante de Deus serão julgados. Deus fará a mesma coisa antes da grande e triunfal volta do Senhor. Ele começará o juízo pela casa de Deus e depois ele há de julgar o mundo. Então, a gente tem que parar e pensar na nossa vida com Deus, porque o juízo começará pela casa de Deus, tá? Vamos lá no verso 32. Assim diz o Senhor dos Exércitos: eis que a calamidade passa de nação para nação e grande tempestade se levanta dos confins da terra. O que o Senhor entregar à morte naquele dia se estenderão de uma outra extremidade da terra, não serão pranteados, nem recolhidos, nem sepultados, serão como esterco sobre a face da terra. Lamentem, pastores, e gritem, rolem no pó vocês, donos do rebanho, porque chegou o tempo de serem mortos e dispersos. Vocês cairão como jarros preciosos. Não haverá refúgio nem para pastores, nem salvamento para os donos do rebanho. Vozes. É o grito dos pastores e o uivo dos donos do rebanho, porque o Senhor está destruindo o pasto deles. Porque as pastagens tranquilas serão devastadas por causa do furor da ira do Senhor. Saiu da sua morada como um leão, porque a terra deles foi posta em ruínas por causa da espada do opressor e por causa do furor da sua ira. Vamos lá, gente. A garganta não está ajudando muito aqui, não. Vou parar aqui um pouquinho para beber água e nós vamos entrar no capítulo 26, tá bom? Vamos lá, então. Jeremias é ameaçado de morte. Gente, de 26 anos de reinado de Josias, por 13 anos Jeremias falou. 13 anos o cara deu o mesmo recado de Deus e por 13 anos não havia arrependimento. Pelo contrário, eles queriam matar Jeremias. E aí aqui, Jeremias é ameaçado de morte, que diz assim, capítulo 26. No princípio do reinado de Joaquim, filho de Josias, rei de Judá, veio esta palavra do Senhor. Assim diz o Senhor, fique no átrio da casa do Senhor e diga ao povo de todas as cidades de Judá que vem adorar na casa do Senhor todas as palavras que ordenei que você lhes dissesse. Não omita nenhuma palavra sequer. Talvez eles ouçam e se convertam, cada um do seu mau caminho, então eu mudarei de ideia a respeito do mal que eu estou planejando fazer-lhes por causa da maldade de suas ações. Diga-lhes o seguinte, assim diz o Senhor, se vocês não me derem ouvidos para andarem na minha lei, que pus diante de vocês, e para ouvirem as palavras dos meus servos, os profetas, que sempre de novo lhes tenho enviado, e os quais até agora vocês não quiseram ouvir, então farei com que este templo seja como Siló, e farei desta cidade maldição para todas as nações da terra. Os sacerdotes, os profetas e todo o povo ouviram Jeremias quando proferia esta palavra na casa do Senhor. Quando Jeremias acabou de falar ao povo,
tudo que o Senhor lhe havia ordenado ao falar aos sacerdotes, profetas e a todo o povo. Todo o povo o prenderam, dizendo: você será morto. Gente, olha só, 13 anos, Deus falando, meu Deus, como você ousa profetizar em nome do Senhor, dizendo que este tempo será como Siló, e que esta cidade será destruída e que ficará sem moradores. E todo o povo se ajuntou contra Jeremias na casa do Senhor. E quando as autoridades de Judá ouviram isso, subiram do palácio à casa do Senhor e se assentaram à entrada da porta nova na casa do Senhor. E então os sacerdotes e profetas falaram às autoridades e a todo o povo, dizendo: este homem é réu de morte, porque profetizou contra esta cidade, como vocês ouviram com seus próprios ouvidos. Então Jeremias falou a todas as autoridades e a todo o povo, dizendo: o Senhor me enviou a profetizar contra este templo, contra esta cidade, todas as palavras que vocês ouviram. E agora, corrijam sua conduta e suas ações e ouçam a voz do Senhor, seu Deus. Então, o Senhor mudará de ideia a respeito do mal que falou contra vocês. Quanto a mim, eis que eu estou nas mãos de vocês. Façam comigo segundo lhes parecer bom e reto. Saibam, porém, com certeza, que se me matarem, trarão sangue inocente sobre vocês, sobre esta cidade e sobre os seus moradores, porque, na verdade, o Senhor me enviou a vocês para anunciar-lhes essas palavras. Então as autoridades e todo o povo disseram aos sacerdotes e aos profetas: este homem não é réu de morte, porque nos falou em nome do Senhor nosso Deus. Eles começaram dizendo: mata o cara, porque o que ele está falando, essas coisas horríveis e duras que ele está falando, é para matar o sujeito. Só que ele falou: ah, vocês vão fazer isso? Se vocês fizerem isso, o sangue de um inocente vai pesar sobre vocês, sobre essa cidade, sobre todo o povo. Porque eu estou falando sim, mas eu estou falando em nome do Senhor. Aí eles mudam de ideia. E aí eles dizem: esse homem não é réu de morte. Esse homem não pode morrer, porque ele nos falou em nome do Senhor. Também alguns dos anciãos da terra se levantaram e falaram a toda a congregação do povo, dizendo: Miqueias de Mirosete profetizou nos dias de Zedequias, rei de Judá, e falou a todo o povo de Judá, dizendo: assim diz o Senhor dos Exércitos, Sião será lavrada como um campo, Jerusalém se tornará em montão de ruínas, e o monte do templo numa colina coberta de mato. Por acaso Ezequias, rei de Judá, e todo Judá mataram Miqueias? Olha bem, gente, olha bem. Não é fato que Ezequias temeu o Senhor e implorou o favor do Senhor? E o Senhor não mudou de ideia a respeito do mal que tinha falado contra eles? E nós vamos trazer tão grande mal sobre nós mesmos? Também houve outro homem, Urias, filho de Semaías, de Kiriate-Jearim, que profetizava em nome do Senhor e profetizou contra esta cidade e contra esta terra, assim como Jeremias está fazendo. E quando o rei Joaquim e todos os seus valentes e todas as autoridades ouviram as palavras de Urias, o rei quis matá-lo. Mas Urias, ouvindo isso, ficou com medo e fugiu para o Egito. Porém, o rei Joaquim enviou Eunatã, filho de Acbor, ao Egito, e com ele outros homens. Eles trouxeram Urias do Egito e o entregaram ao rei Joaquim, que mandou matá-lo à espada e lançar o cadáver na sepultura dos povos simples. Porém, a influência de Aicão, filho de Safã, protegeu Jeremias, para que ele não fosse entregue nas mãos do povo para ser morto. E nós conseguimos, nós finalizamos, né, a nossa leitura de hoje. E amanhã, dia 13 de agosto, iremos para 226 dias do plano de leitura.
Amém? Então, amanhã vamos ler capítulos 27, 28 e 29, tá bom, gente? Então, nós vamos orar, porque meu sobrinho, eu estou no quarto do meu sobrinho neto, ele precisa entrar para fazer a mochilinha da aula dele amanhã. Então, eu preciso liberar o cômodo, tá bom? Então, vamos orar? Oremos ao Senhor. Senhor Deus e Pai, em nome de Jesus, eu quero colocar esse tempo nas Tuas mãos. Mesmo tendo sido mais cedo, nós estamos aqui, Senhor. Eu peço a Tua bênção sobre a minha saúde, sobre a minha garganta, Pai, para que eu possa continuar essa leitura sem nenhum impedimento. Quero Te agradecer mais uma vez, Senhor, porque nós conseguimos. Recebe a minha gratidão. Também quero orar pelas pessoas que precisam de Ti. E Tu sabes os que precisam. Por isso, estende a Tua mão e toca com a Tua bênção para a cura, para a libertação, Senhor Deus, para a salvação. Quero colocar, Senhor, a vida do meu sobrinho Diego, sua esposa, Senhor Deus, Júlia, e meu sobrinho neto Caio, Pai. Essa família que nos acolhe em amor, que eles sejam muito abençoados pelo Senhor. Que o Senhor reine sobre este lugar e que eles, Senhor, possam prosperar e sejam, Senhor, saudáveis e abençoados, como eu também rogo que seja saudável e abençoado os que nos ouvem, o que ouve a Tua palavra e os que esperam e confiam no Senhor. Dê a todos uma noite de paz, de tranquilidade, Senhor, e que nós possamos desfrutar todo o tempo, acima de tudo, da Tua bondade, da Tua presença e da Tua graça. Eu abençoo o Teu povo, eu abençoo a Tua igreja, eu Te agradeço, porque mesmo diante de um momento, Senhor, diferente do que estamos acostumados a viver, a Tua presença está conosco e o Senhor tem nos ajudado. Recebe a nossa gratidão. Eu oro em concordância com Teus filhos e filhas e eu Te agradeço no nome santo do Senhor Jesus. E o povo de Deus diz amém. Amém, gente? Olha, eu quero pedir oração pela minha irmã Faiga. Ela está com uma enfermidade chamada diverticulite. Ela veio para cá, graças a Deus, ela tem conseguido até comer, mas com algumas restrições, e ela precisa de cobertura. Então, se lembrar da Faiga, ore por ela, abençoe a vida dela, amém? E me abençoe, né? Para que a minha garganta seja restaurada, eu estranho o clima, né? Embora que aqui está dando 28, 29 graus, mas aqui venta muito, muito, muito. Então, eu fico, ó, alérgica. Então, me abençoa e eu também serei abençoada, tá bom? Saudade de todos, da minha igreja, e Deus abençoe a todos e todas em nome de Jesus. Ó, beijo da sua pastora, amanhã nos vemos. Fica de olho, tá? Porque assim que eu vejo a brechinha, eu digo para eles que eu venho aqui pro quarto e eu consigo falar com você. Mas hoje foi mais cedo, talvez amanhã também, né? Vai depender aqui do andamento da casa, ok? Amanhã nos vemos. Beijo, a paz. Se você gostou do nosso vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, inscrever-se no nosso canal e, se quiser, pode ser também membro do nosso canal. Há uma risória em quantia para nos ajudar a continuar o nosso trabalho.